Geração do futuro aí, ganham tudo no kart e com certeza é um prazer muito grande fazer parte dessa equipe. Tá começando aqui, né? Então a gente fica muito feliz e às vezes conseguir passar alguma coisa de bom pra eles, alguma experiência nossa, e é muito bacana, muito legal. A corrida tá rolando ainda, faltam 50 minutos e a gente tem um kart aí em terceiro, que se Deus quiser vai brigar ainda pela vitória, tem muito tempo, mas se não, entre os três primeiros já é um ótimo resultado com essa qualidade de pilotos que tem aí. Então agradecer e se Deus quiser voltar no que vem, né? Terceira posição.